Muito boa tarde, galera. Tá aí para vocês, ó, Horizon Zero Dawn, naturalmente edição completa, né, que é o mais recente que saiu disponível para vocês aí na PlayStation Network gratuitamente e também de brinde aqui ainda vem um tema também que dá para vocês instalar, tá certo, galera? Então, olha só, além da demo, né, do Resident Evil Village, tem também aí Horizon Zero Dawn, quem quiser baixar, tá, pô, show de bola esse jogo gratuitamente. Um abraço aí. Espero que todos venham curtir a página, se inscreva aí no canal e fiquem com Deus.